Salve, galera do YouTube! Marcos Coelho, dono do canal Caraco Raivoso, vai voltar com os vídeos no seu canal principal. E já tem até data marcada para a sua volta. E no vídeo de hoje, vamos falar mais sobre a volta do Caracol Raivoso. Marcos Coelho possui dois canais aqui na plataforma. O canal do Caracol Raivoso, que possui quase 10 milhões de inscritos. E o seu canal secundário, o Marcos Piveta, que conta com mais de 8 milhões. Marcos passou por muitos momentos difíceis em sua vida e resolveu parar com seus vídeos no YouTube. E com tudo isso, teve a treta também com o Lusquinha, aonde ele fazia várias participações em seus vídeos. Inclusive que suas risadas no fundo das gravações eram as melhores. Ficava impossível de não rir da situação. E é triste saber que não vai ter mais isso. Mas vai que né, vai que ele volta. Enfim, de treta com seu parceiro, pausa no canal, de problemas pessoais na vida do Marcos relacionado à sua saúde mental. Tem uma notícia boa nisso tudo. Há algum tempo atrás, o Marcos, no seu Instagram, perguntou ao seu público aonde eles queriam que ele postasse vídeo, se era no canal principal ou no seu canal secundário. Salve, rapaziada! Bem, mano, eu queria pedir um feedback de vocês. Eu postei uma foto nova e queria que vocês comentassem onde vocês querem vídeo novo, se é no canal secundário ou no canal principal. Manda aquele salve lá só pra mim saber mesmo, vai ajudar pra caralho, demorou? Tá no último stories e vou estar compartilhando com a galera que comentar e curtir lá, demorou, rapaziada? E logo depois disso, a foto do seu perfil do Instagram mudou, e a foto do seu canal e até o seu banner também. Tá tudo de cara nova, dando a entender que sim, ele iria voltar. E no dia 23 de agosto, ele postou um pequeno teaser, um vídeo curto, informando que no dia 27 de agosto, agora, neste sábado, ele vai voltar com um vídeo novo em seu canal. Quem sou eu? Quem sou eu? Quem sou eu? Bom, esse é meu hobby há 10 anos. Porém, depois que eu tive uma síndrome de burnout, se tornou o maior desafio da minha vida. Sim, galera, o Caracol Raivoso está de volta. E claro, tô bastante ansioso para sua volta, pois seu último vídeo foi postado lá no seu canal secundário, há um ano atrás. E já no seu canal principal, o último vídeo foi postado há 4 anos atrás, cara. Faz muito tempo. Agora é só aguardar a volta do Marcos, que vai ser neste sábado, dia 27.